Dia de domingo. Passou não. Aí você me foi. Por quê? Viu ali? Tá aberto, viu, gente? Pode vir cortar. Tá aberto? Tá aberto até 3 horas. 3 horas? Diga ao Doca que ele não manda em nada aqui. Viu? Que ele fique retadinho. Ele fique retadinho. Sim, velho. O que é? Tá fim de cara. Como é que tu sai sem sutiã assim na rua, velho? Sai o quê? Sem sutiã. Se meu peito é grande, eu vou fazer o quê?